Ah, é? Is available if you need it. Salve galera, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo que eu venho trazendo pro canal, trazendo para vocês hoje o episódio do Warframe de AD da Koumei, Warframe mais recentemente lançada aí que a gente tem no jogo, que veio junto com a atualização Os 5 Destinos de Koumei. Warframe que, sinceramente, eu achei excepcional, eu gostei muito da mecânica dela, eu gostei muito, eu achei ela muito divertida. E também ela é bem roubadinha, tá? Hoje a gente vai estar passando por todas as habilidades dela, vou mostrar tudo que ela faz para vocês. Claro que também vou mostrar build e gameplay no percurso de aço. Então, se você curtiu esse vídeo, não esquece de deixar o like para apoiar o nosso canal, o nosso projeto e se inscreve aí, tá? Vamos começar pelas habilidades da personagem. Galera, antes de falar das habilidades em si e tudo que elas fazem, a gente tem que falar sobre a passiva dela, porque ela tem a passiva de duas, digamos assim, maneiras. A primeira passiva vai ser a passiva que está explicada lá na HUD. A segunda passiva, digamos assim, que não está exemplificada na HUD, é a passiva que afeta todas as habilidades dela, que são os dados da Koumei. Toda vez que você castar uma habilidade da Koumei, você vai rolar 5 dados de 6 lados. E esses dados vão aí fornecer para vocês valores, de acordo com o RNG, que vão afetar as suas habilidades. Se você tirar valores baixos, não necessariamente a sua habilidade vai ficar ruim, mas ela vai ficar, digamos assim, padrão. Agora, se você tiver sorte dos seus dados darem ótimos números, as habilidades ficam excepcionais e ganham buffs adicionais, tá? Então, cada habilidade que a gente invocar, seja A1, A2, A4, a gente vai ali rolar os dados da Koumei, que estão em cima da nossa HUD ali de habilidades, ali no cantinho da tela. Então, tudo que a gente apertar vai rolar aqueles dados. Todas as habilidades vão rolar os dados, e de acordo com os pontos que você tirar nos dados, a sua habilidade vai ser afetada, tá? Quanto maior a numeração, mais dano, mais efeitos, independente. E se você tirar 3, 6 nos dados, aí você desbloqueia o efeito supremo da habilidade, que vai tornar ela muito mais forte do que o padrão, tá? A gente vai falar de cada efeito, falando das habilidades uma a uma, e vamos começar. Pessoal, começando pela primeira habilidade da Koumei. Na direção que você está mirando, você vai invocar alguns fios que vão ficar entrelaçados pelo mapa, e os inimigos que passarem por esses fios vão tomar efeitos de status aleatórios. Pode ver que os fios são bem coloridos, eles são aí representando cada efeito de status que a gente tem no jogo, e conforme os inimigos vão se movendo, eles vão sendo afetados aí pelos efeitos de status provenientes dos fios, tá? Então é uma habilidade excelente para você espalhar efeitos de status e dar controle de grupo. Pode ver que toda vez que eles passam, ó, a gente vai acabar procando aí diferentes efeitos de status, e caso você consiga aí tirar um número grandão com 3, 6 nos seus dados, você vai ter a possibilidade de fazer com que cada fio proque todos os efeitos de status do jogo. Então, se a gente tiver a sorte de tirar 3, 6 ali nos dados, a gente vai ter esse efeito supremo da habilidade, tá? Sem ser com os 3, 6, os dados vão afetar a quantidade de dano que os seus fios vão aplicar nos efeitos de status. Aí, quando a gente consegue 3, 6, a gente consegue aplicar todos os efeitos de status do jogo nos inimigos que passarem pelos fios. Pode ver que os procs estão bem grandes, tá? E aqui no HUD da habilidade, a gente pode estar observando que o dano que esses fios vão dar nos inimigos é de acordo com a quantidade de pontos que você tira no dado. Então, os efeitos de status vão ser baseados nisso, tá? Se você desbloquear o Supremo, você vai procar todos os efeitos de status de uma vez só, em cada fio, ao invés de ser aleatório. O que é excelente para você controlar a área e para espalhar efeitos de status. Pessoal, falando sobre a habilidade 2 da Warframe Koumei, tá? Quando você ativar a 2, a Koumei vai receber um desafio aleatório. Esse desafio pode ser eliminar inimigos que estão afetados por algum efeito de status, o que vai ser relativamente fácil. Pode ser dar headshot, pode ser matar deslizando. Isso vai depender da sua sorte. E, pessoal, se você tirar 3, 6 nos dados quando você invocar a habilidade 2, o desafio vai ser completado automaticamente, sem você precisar fazê-lo. E o que você ganha quando você completa o desafio?
um decreto. Quem jogou Duvre, quem jogou o circuito, sabe o que são os decretos. São buffs aleatórios que você recebe ao completar desafios lá em Duvre. Agora, a Colmei tem acesso a esses decretos no jogo normal. Você pode estar completando esses desafios e ganhando poderes, ganhando buffs, ganhando aí cartas, digamos assim, os decretos que vão buffar a sua gameplay. E esses decretos vão ser aleatórios de acordo com uma lista, tá? Existem decretos como, por exemplo, aumentar o dano dos efeitos de status, de dobrar, acertar corpo a corpo duas vezes, dar headshot, dar mais dano em inimigos afetados por efeitos de status. Isso vai variar. Então, depende da sua sorte. É uma mecânica muito interessante e, sinceramente, é o que torna a Colmei tão diferente, por causa que esses decretos. Antes você só conseguia em modos de jogo específicos. Agora você tem Warframe que você pode ficar brincando com isso, tá? E depois que você completar o desafio, o decreto vai aparecer. Eu vou fazer o desafio aqui, vou fazer um pequeno corte para o vídeo não ficar gigantesco. E daí eu vou mostrar para vocês o decreto. Ao completar o decreto, rapaziada, o desafio, né? O decreto vai aparecer e a gente pegou congelamento crítico, que os acertos críticos vão causar dano de gelo também. Se você quiser ver os decretos que você for pegando durante a fase, é só você apertar ESC. E a lista vai aparecer aqui na lateral, tá? Então você vai poder ver todos os decretos que você for pegando. Cada vez que você pegar um decreto, o tempo de recarga da habilidade 2 vai escalando. O primeiro decreto é rapidinho, você fica só alguns segundos sem a habilidade. Agora, conforme você for fazendo desafios, a habilidade vai ficando com aí a sua, digamos assim, o seu tempo de recarga maior e maior e maior, tá? Agora que a gente pegou, nessa vez que ele foi exemplificar, a gente pegou três dados com 6, a gente conseguiu fazer com que o decreto aparecesse automaticamente. Quando você pega aí o efeito supremo, digamos assim, quando você pega a sorte nos dados, você não precisa fazer desafio. E você consegue o decreto automaticamente. E daí, esse tempo de recarga vai aumentando e vai aumentando. Se você pegar um desafio que você não consegue fazer, ou que você não quer fazer, porque existem alguns desafios que são, sim, um pouco mais difíceis, o que você tem que fazer? É só segurar o botão da habilidade 2, que daí você vai rejeitar o desafio. Só que você rejeitando o desafio, você não ganha o decreto e você vai fazer a habilidade entrar em tempo de recarga do mesmo jeito, tá? A habilidade vai entrar em tempo de recarga cada vez mais até um limite de 150 segundos. Depois que ela pega 150 segundos, o tempo de recarga não vai mais aumentar. E você pode ter quantos decretos você quiser durante a sua missão. Isso vai depender do tanto de tempo que você ficar lá, tá bom? Pessoal, falando agora sobre a habilidade 3 da Colmei, a habilidade 3 vai fazer com que a Colmei seja afetada aí por alguns selos que vão prover, ter a probabilidade, né, de prover proteção para ela. Cada vez que você ser atingido por um golpe inimigo, você tem 50% de chance de, ao invés desse golpe, acerto, tiro, seja lá o que for, causar dano, ele na verdade vai te curar. Então, você vai poder aí ter uma resistência e uma sobrevivência muito maior contra hordas de inimigos, tá bom? A 3 dela, a quantidade de selos que você vai pegar vai variar de acordo com a quantidade de pontos que você pegar nos dados. Então, se a gente apertar 3 aqui, ó, a gente pegou 17 pontos nos dados, então a gente tem 17 cargas da 3 dela. E o efeito supremo da habilidade, a gente vai explicar já já, mas primeiro mostrando o seu funcionamento, você não fica imortal quando esses selos estão te protegendo, né? Vamos deixar isso bem claro. Eles são consumidos e você tem a chance aí de se curar, mas você não vai ficar imortal. Não confia tanto nisso quando você estiver enfrentando hordas muito grandes de inimigos, ó. Viu que a gente demorou para morrer, mas a gente morreu. Então você tem que tomar muito cuidado, principalmente se você tiver Zymus, Heavy Gunners, como foi o caso aqui, afetando você, tá? Mas contra esse UPF casual, os selos vão ser muito mais eficientes, porque você vai ficar tomando tirinho de mobs muito mais fracos, e daí acaba sendo bem mais eficiente do que a gente mostrou aqui. Agora, o efeito supremo da habilidade 3, quando a gente pega 6, quando a gente pega 3 dados com 6, a gente vai ter praticamente invulnerabilidade. Você não vai tomar dano de nenhuma fonte enquanto os selos estiverem ativos. Agora, para pegar esse buff, né? A gente vai precisar de RNG. Vamos ver. Eu vou ficar resetando aqui até a gente pegar para mostrar para vocês. Espera aí. Aí, galera, conseguimos. A gente pegou 3 dados com 6. E quando você pega esses 3 dados com 6, ao invés de você ter 50% de probabilidade de você conseguir tancar os mobs, né? E se curar, você vai ter basicamente imortalidade. Enquanto você tiver os selos te protegendo, você não vai tomar dano nenhum, de nenhuma fonte. Então toma cuidado só com o Nullifier, né? E cair do mapa, porque daí você vai perder as bênçãos e vai ficar vulnerável de novo. Quando você tirar a 3 com o efeito supremo, você é imortal. Enquanto você tiver aí as bênçãos te protegendo, você é imortal.
Detalhe, pessoal, que a gente não consegue recastar a habilidade enquanto você tem muitas cargas da habilidade 3, tá? Se você só vai poder recastar a habilidade 3 quando você tiver 5 cargas ou menos. Quando você tiver 5 cargas ou menos, você pode aí tá recastando a sua habilidade para voltar a se proteger. Então você não precisa esperar ela zerar, mas se você tiver mais de 5 cargas, mais de 5 bênçãos, você não pode recastar, tá bom? E por último, mas não menos importante, pessoal, a Ultimate da Colmei. A Ultimate da Colmei, pessoal, no seu ângulo de visão, no alcance em V, que vai escalar com o seu alcance, você vai fazer com que todos os inimigos que estiverem aí nesse campo sejam afetados pela habilidade. E ela vai fazer com que eles fiquem pendurados, dançando, com autocontrole de grupo, porque eles não vão poder fazer nada enquanto eles estão dançando. E você vai procar efeitos de status aleatórios neles, que vai variar de acordo com a quantidade de pontos que você pegar aí nos dados da Colmei, tá? Então, se você ficar recastando essa habilidade de acordo com os seus dados, você vai castando aí efeitos de status aleatórios nos seus inimigos, tá? Você tem que esperar alguns segundinhos para você poder ficar recastando a habilidade, e eles vão ficar aí controlados e tomando aí todos os procs de status que você der nos inimigos, tá? O dano desses procs é afetado aí, pelo que eu entendi, posso estar errado, pela força da habilidade, por causa que tem ali um dano básico de perfurante que a habilidade causa, tá? E também pelos dados. Isso foi o que eu entendi. Eu posso estar enganado, por causa que essa parte ainda tá um pouquinho confusa. E daí você pode ficar recastando. E quando você pega o efeito supremo de três dados, pessoal, você vai fazer com que mais acúmulos de efeitos de status aconteçam nos inimigos e vai estender o efeito da habilidade nos inimigos atrás da Colmei. Então, por exemplo, normalmente você só consegue castar nos inimigos que estão à sua frente. Quando você pega uma trinca de 6, você vai conseguir fazer com que os inimigos de trás também sejam afetados. Isso foi o que eu entendi também, tá? E essa habilidade é muito boa para dano, como vocês puderam ver. Por quê? Porque por mais que ela não cause um dano absurdo nos inimigos, até os inimigos eram de level 220, então eles tiveram ali um pouco de resistência. Enquanto os inimigos estão afetados pela habilidade, que tem uma duração bem elevada, eles não fazem nada. É como se fosse um Roar do. Roar não, um Stomp do Rhino. Só que dê mais dano. Então você pode ficar castando isso para proteger áreas, para espalhar efeitos de status nos inimigos, que vai ser muito bom para suas armas com Condition Overload ou galvanizados. E ficar matando hordas de inimigos que estiverem agrupadas. Porque você pode combar isso com habilidade 1 e tal. E olha só o tanto de dano que isso dá. Pessoal, falando agora da passiva que está descrita na HUD da nossa Warframe Colmei, tá? A passiva dela é que a cada 60 segundos, a cada 1 minuto, uma das suas armas vai receber a bonificação de que ela vai infligir efeitos de status aleatórios. Então você vai poder fazer com que todas as suas armas, quer dizer, uma delas, né, a cada 60 segundos, receba aí a bonificação de ficar castando efeitos de status aleatórios. E como você sabe qual arma está sendo afetada por isso? Ali do lado dos dados tem um círculo que está mostrando. No caso, como apareceu ali com o símbolo de uma pistola, no caso de uma Lex, a gente sabe que é a secundária. Então, por exemplo, a minha Pairana aqui está buildada só com viral. Porém, vocês podem estar observando que todos os efeitos de status do jogo estão sendo aplicados nela. Isso porque todos os efeitos de status do jogo estão afetando a arma, graças ao bônus da Colmei, graças à passiva da Colmei, a sua bonificação. Olha só que estrago que daí a arminha faz, né? Isso vale para melee, isso vale para primária, vai depender aí do que tiver mostrando ali do lado dos dados, tá? Então é bom você usar três armas fortes com a Colmei, porque essa passiva é extremamente roubada. Então, se você for com três armas roubadas, a sua Colmei sempre vai estar dando muito dano, beleza? Pessoal, agora falando sobre a build que eu estou utilizando para Colmeia, que é a build que eu acabei desenvolvendo aí, né, nos meus testes. Lembrando que minha build não é lei, então você não deve copiá-la. Não deve copiá-la 100%. Só use os conceitos que eu estou passando nesse vídeo para montar a sua, de acordo com os seus gostos e possibilidades, tá bom? E o que que a gente fez aqui, pessoal? A Colmeia, ela escala bem com alcance, porém eu não gostei de jogar com ela full alcance. Porque a 1 dela tá meio bugadinha. Quando você coloca muito alcance, os fios da frente somem e só ficam os de trás. A habilidade fica com um alcance absurdo, mas os fios ficam meio estranhos. Então, eu acabei retirando aí um pouco do alcance, que eu tava fazendo ela full alcance, né? E escolhendo uma build equilibrada, aproveitando muito os 4
as quatro bonificações aí dos Warframes, tá? Um pouco de alcance, um pouco de duração, até mesmo um pouco de eficiência e força de habilidade, tá bom? A gente tá falando de um Warframe, pessoal, e ele proca todos os elementos do jogo, porque ela trabalha com efeitos de status aleatórios. Graças a isso, mods Archonte são muito bem-vindos. Archon Continuous, toda vez que você procar uma toxina com habilidade, vai procar um corrosivo também, isso é muito bom. Archon Stretch, toda vez que você procar elétrico, você vai ter um pequeno regen de energia. Então, se você já tiver acesso aos mods Archon, use esses mods porque eles vão ser muito bons. Até mesmo o Archon Intensify. Quando a sua 3 não tiver em modo supremo e você tomar dano e se curar, o Archon Intensify vai procar e você vai ter 60% de força ao invés de só 30. Porém, todavia, o Archon Intensify proca com uma certa raridade, digamos assim. Então, esse mod é totalmente substituível. Se quiser usar Tornado de Fortitude, Blind Rage, isso vai de você, tá? Você pode estar substituindo o Archon Intensify se você quiser. Mas eu vou estar usando aqui, tá bom? Então a gente tem aqui 190% de alcance, que escala a quantidade de alcance que tem os nossos fios, tanto o comprimento deles quanto o alcance que você pega aí os inimigos, tá? Ela escala também a nossa 4, que escala o alcance que a gente pode afetar os inimigos. Então o alcance afeta essas duas habilidades principalmente, por isso a gente está usando Stretch, que na verdade é o Archon Stretch, com Argo Reach e Kunin Drift, totalizando aí 190, tá bom? Fora isso, duração. A duração dos nossos fios é relativamente curta, mas você vai ficar recastando essa habilidade toda hora, então isso não tem tanto problema. Porém, colocar um pouco de duração é interessante quando você vai querer deixar os fios ali algum tempo sendo aplicados. Principalmente o fio, quando você pega uma trinca de 6, que ele fica muito forte. Então, duração é muito bom para nossa 1 e para nossa 4 também, rapaziada. Então a gente colocou aqui Argo Message com Archon Continuity. Se você não tiver os mods Archon, você pode colocar Prime de Continuity no lugar. Se não tiver o Prime de Continuity, coloca Continuity normal, tá bom? Então não tem, né, tanto grilo, digamos assim, nesse sentido. Só colocar um pouco de duração para 1 e para 4 ficarem mais gostosas de usar também, tá? Agora, força de habilidade, pessoal, escala o dano que a gente dá com os fios, tá bom? Quanto mais força de habilidade, mais vai escalar aquele dano ali, de acordo com os pontos dos dados, tá? A força de habilidade também aumenta o nosso multiplicador de cura da nossa habilidade 3 e também aumenta o nosso dano base aí da 4. Então, força de habilidade não é um atributo essencial, mas ele ajuda sim a comer, principalmente nessa questão de dar dano. Por isso, estou usando o Archon Intensify com Argus Secrets, tá bom? Totalizando aí 154% de força base. Porém, todavia, a gente também está usando aqui nos arcanos ampliação e chuva. Então, a gente tem mais 60% de força de habilidade sendo aplicada aqui. A gente vai ficar com um pouco mais de 200 quando a gente destacar esse arcano no máximo dentro da fase, tá bom? Já que a gente está falando também de um Warframe Caster que vai ficar usando habilidade toda hora, eu estou usando Streamline com o Prime de Flow. Prime de Flow para reserva energética, que inclusive eu fiquei bem confuso porque parecia que eles tinham nerfado o Prime de Flow nessa atualização e agora parece que está normal. Eu não estou entendendo o que está acontecendo com esse mod. Se alguém puder me explicar, agradeço. E o Streamline vai te dar um pouco de eficiência de habilidade. Se você tiver energização full como eu estou utilizando aqui, se você tiver ele, talvez o Streamline seja necessário. Daí você pode substituir o Streamline por algum outro mod. Mais força, mais duração, algum mod de conjunto, isso vai de você. Mas é muito confortável jogar com eficiência e com energização, caso você queira. É praticamente muito difícil, quase impossível ficar sem energia, tá bom? Então a gente está usando aqui esse combinho aqui para sustain. E de aura, pessoal, Growing Power é uma aura bem interessante. A gente vai ficar com mais de 200, como eu tinha falado, de força, e o Growing Power estacar, que vai estacar com certa facilidade, porque a Komei é um tipo de Warframe que é legal ficar usando as armas dela também, tá? A gente vai ficar com mais força ainda. Mas, se você quiser, pode substituir por outras auras, tá bom? Uma coisa muito interessante que eu vou mostrar em outro vídeo, para, né, para esse vídeo não ficar gigantesco, porque ele já tá grande pra caramba, eu vou usar o 7 Mecha com a Komei. O 7 Mecha, pessoal, ele tá roubadíssimo com esse Warframe. Então já fica a dica antes de sair, né, o vídeo que eu vou usar esse set. Se você quiser usar o set Mecha usando um Kubrow e esses dois mods na Komei, vai ficar supimpa, tá? Só que por hora vamos usar a Komei in natura, como eu gosto de falar, sem a gente estar tá usando nada disso, tá bom? Agora que eu já falei sobre a build, já expliquei um pouco, vamos para gameplay no percurso de aço. Pessoal, eu vou estar usando a Komei, em especial a melee dela, que logo logo vai sair guia no canal também. Essa melee tá bem da hora de jogar, principalmente com a própria Komei, tá bom? Bom, pessoal, estamos aqui no percurso de aço, na sobrevivência de Annie no Void. E a primeira coisa que eu recomendo que vocês façam quando você entrar numa missão com a Komei é castar a sua 3. Para você já ter aí um pouco de proteção com a sua Warframe, tá bom?
Ah, pessoal, quando aparecer esses buffs aí, quando eu estiver golpeando com a melee, isso tem a ver com a arma da Colmei, tá bom? E eu vou explicar a funcionalidade dela quando a gente fazer o vídeo dela, que vai sair logo, logo, provavelmente vai ser o vídeo após esse, caso você esteja vendo aí o vídeo no lançamento. E se você estiver vendo o vídeo depois de uns dias que ele foi lançado, provavelmente o vídeo já tá no canal, tá? O vídeo da melee dela. Esses buffzinhos que estão aparecendo é da própria melee dela, que também tem a ver com a RNG, o que eu achei bastante interessante. O pessoal da live, inclusive, quando a gente tava testando a Colmei, tava zoando que essa é a Warframe do Tigrinho, né? Eu adorei esse apelido. Simplesmente maravilhoso, tá? Agora, pra jogar de Colmei, rapaziada, a gente sempre tem que deixar as nossas bênçãos da habilidade 3 ativas, pra gente sempre ter aí uma proteção. E lembrando, proteção não é invulnerabilidade. A não ser que você tire a versão suprema da habilidade 3, você não é imortal. Então não fica brincando achando que você é imortal. Se você tomar uma ult de um Exymus com a habilidade 3 ligada e essa habilidade pegar a ult do Exymus e ela não te curar com a ult do Exymus, você vai morrer. Então toma cuidado, tá bom, pessoal? Shield Gate salva muito também, obviamente. Mas se você tiver sem escudo, que nem aconteceu agora, toma muito cuidado, tá bom? E uma coisa bem importante da Colmei que a gente acabou até esquecendo, habilidade 2. Sempre castar a habilidade 2 dela, pra gente poder estar tá aí sempre pegando decretos, ó. Para cada segundo movimento vai fornecer dano e os acúmulos vão decaindo. A gente acabou de pegar um decreto muito bom. Então você pode aí se bufando com os decretos da Colmei. Isso é ótimo. Aí. Quando aparecer esse decreto de matar inimigos que estejam longe, pessoal, e você não tiver com armas para distância, você pode fazer isso com a habilidade 4 da Colmei. Isso é claro, se você não tiver numa missão com hordas de level muito alto. É só ficar castando a habilidade 4 no corredor, e daí os inimigos que vão estar mais distantes, eles vão morrendo, e uma hora ou outra você vai acabar procando aí o seu decreto, tá? Mais 7 segundos, a gente vai poder invocar outro decretinho. Podem ver também que ela tem uma quantidade absurda de controle de grupo e ela espalha muito efeito de status, então qualquer arma com Condition Overload vai se sair muito bem, tá? Ou algum galvanizado. Get ready for a capsule. Eu particularmente eu gosto muito desses desafios de matar com elemento, porque ela praticamente ela troca tudo nos inimigos. Então eles são bem fáceis. Lembra também de que quando a sua 3 estiver ligada, se ela estiver com 5 cargas ou menos, recasta a tua 3 para você não ficar sem as bênçãos dela, tá bom? Another life support capsule is now available. Dobrará o dano crítico. Esse tipo de decreto que faz valer a pena jogar com esse Warframe, rapaziada. A gente simplesmente tirou um jackpot agora. Então vou fazer até a dancinha do Hakari pra comemorar isso aqui. Tem um fã de casa e vai entender. E sobre acólitos, pessoal, se não vier aquele acólito de desativar a habilidade, você mata ele com certa facilidade, tá? Daí você proca um monte de coisa nele. Ele me bugou aqui, maldito. Ara! Por que eu tô apertando W se tá indo pro lado, Colmei? Para, Colmei! Para, não buga! Colmei, você tá atrapalhando meu vídeo! Para de bugar, Colmei! Rapaziada! Que isso, mano? Voltou ao normal. Vai entender. Aí, pessoal, sobre a habilidade 4, ó, esse inimigo, se eu não me engano, estava atrás de mim. A gente pegou um jackpot. Eu gosto de chamar de jackpot, inclusive, esqueci de falar isso. E o inimigo que estava atrás foi afetando.
Ah, eu adoro esse desafio. Ele é bem fácil de trocar. Extraction is available if you need it. Another life support capsule. É, pessoal, realmente estou me divertindo muito com esse Warframe. Eu acabei de notar que já passou os 5 minutos que normalmente eu uso no vídeo e eu ainda estava jogando. Eu gostei bastante desse boneco, de verdade. E eu espero que vocês também com esse vídeo aqui, porque é bem divertido. Bom, agora que já foi o teste, né? Fazer o quê? Vamos passar para o encerramento. Bom, galera, esse foi o vídeo sobre a Warframe novo aí, a Call May, que foi recentemente lançada. E eu espero que esse guia tenha ajudado vocês, que vocês tenham curtido a nova Warframe tanto que eu, quanto eu curti, né? E lembrando, se você achou esse vídeo útil, se você gostou, não esquece aí de deixar o seu like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo com os amigos para ajudar a nossa comunidade a crescer, para ajudar o nosso projeto a se manter de pé, tá? O apoio de vocês faz toda a diferença. Um simples clique no botão de inscrever-se para você não é praticamente nada, mas para mim faz toda a diferença. Se você gosta muito do nosso projeto e quer ajudar ele a se manter, veja as lives ao vivo que a gente faz live no YouTube e também na plataforma Roxinha. O nome do canal é o mesmo lá também, que você pode estar seguindo, tá? E considere se tornar membro, porque é bem barato, você ganha alguns benefícios e pode estar ajudando muito a gente, tá? Valeu por assistir esse vídeo até aqui, muito obrigado, me fui, tchau.